フフフフ。 Oi, gente! Laila Mello e eu, Rubem Salomão, chegamos para a edição 271 do Pode Falar, o primeiro podcast de política de Goiás, que é gravado aqui no estúdio do Sistema Sagres de Comunicação, em Aparecida de Goiânia. Oi Laila, tudo bem? Muito bem-vinda de volta. Oi Rubens, muito bem, obrigada. Prazer estar aqui no Pode Falar de novo, né? Uma das minhas primeiras casas aqui do Sistema SAGS é muito bom estar aqui para falar de um assunto tão importante, né? Que agora e a gente traz. É certo? isso, é isso. Agora, né? O nosso tema é exatamente eleições 2024, né? Mas como a gente tem feito com algumas avaliações sobre políticas públicas. E nessa edição, a relação entre gestão pública e o machismo estrutural na sociedade e as políticas municipais na luta pela equidade para mulheres, são os temas desta edição do Pode Falar. Tem as mulheres, nós não temos democracia, se nós somos é, democratas, se nós queremos lutar por democracia, se nós queremos é, de fato garantir uma de democracia real, nós precisamos que as mulheres estejam em lugares de poder, elas participem, elas tenham uma vida efetiva e um lugar de fala real, né? A questão do PIB né, também mostra isso. Quanto mais as mulheres estiverem em ascensão profissional, tiver igualdade salarial, você vai ter o aumento do PIB, você vai ter uma economia girando muito mais rápida e as pesquisas mostram isso. Portanto, efetivamente, é fundamental né, que as mulheres tenham participação política, tenha voz e a participação política, que não é só partidária, né, é a participação... Política no dia a dia da vida cotidiana do município, do estado e do país. Esse debate não é novo, né? E muitos anos já em que as políticas para mulheres, a demanda por equidade de gênero é debatida. Mas a gente ainda vê desafios que seguem existindo. O governo federal realiza, depois de quase nove anos, a quinta edição da Conferência Nacional de Políticas para as Mulheres. A quarta edição aconteceu lá em 2016. Então, desde o governo Dilma, passando por governos Temer e Bolsonaro, e só agora, depois de pandemia, inclusive, é que a conferência vai voltar a ser realizada em 2025, no ano que vem. A primeira edição aconteceu em 2004, e desde então, são aí 20 anos, o Brasil passou a ter leis com abrangência nacional que obrigam a inclusão de políticas públicas de gênero nas gestões de estados e municípios. Rubens, apesar da existência do Plano Nacional de Políticas para Mulheres, o machismo estrutural ainda está na gestão pública e a gente quer entender como é que isso está também em Goiânia e as demandas daqui para Goiânia nessa eleição de 2024. Para conversar com a gente a respeito disso, a gente vai receber aqui agora a presidenta do CEVAM, o Centro de Valorização da mulher, a Carla Monteiro, e ativista do Grupo de Mulheres Negras da Andara no Cerrado, a Marta Cesária de Oliveira. Olá, sejam muito bem-vindas. Olá, bom dia, boa tarde. Ou boa noite, Ou na boa internet, noite, pode ser em qualquer horário. Lá. Olá, boa tarde, Rubens. Boa tarde, Laila. É, Obrigada por poder debater esse momento. É, só para começar, assim, eu queria ouvir de vocês duas. É, como é que vocês enxergam a prefeitura nessa luta histórica de busca pela equidade de mulheres em, em tantos assuntos como o combate à violência? Enfim, Goiás é um estado que tem muito feminicídio, Goiânia também. Como é que a prefeitura, na visão de vocês, primeiro você, Carla, é, inclusive no trabalho do Cevan, o que, é que se espera de uma gestão municipal a partir de 2025, pensando nessa pauta das mulheres? Que entre pelo menos com a determinação de trabalhar a estrutura cultural do patriarcalismo. Ai, pode achar isso muito acadêmico, muito chato, longe, distante. Não é. Desde 1680, a nossa Constituição. Né, que são as ordenações filipinas, elas deixam muito claro, até 1988, pelo menos, juridicamente, que a mulher era propriedade do homem. Então, foram-se aí séculos né, do judiciário junto com o poder político, né, reforçando uma estrutura machista, em que dizia. Mulher, criança, animais, propriedades, meios de produção, senhores, né, é, idosos, eram propriedades de um homem. Né? E não dá para mudar isso do dia para noite. Já se passaram 35 anos, vai se completar 36 da Constituição Federal, em que diz que a mulher tem direito a cérebro, à a vida e à é, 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 cidadania. Mas isso. Sabe? É, eu acredito que só se um governo, uma administração municipal, que é a base pela Constituição, tem que cuidar né, dos seus cidadãos, tiver uma visão de que eu vou entrar para começar a trabalhar a desestruturação né, da cultura é, é, anti-mulher, anti-propriedade. Não é propriedade, é convívio, respeito. Sabe, ao outro, ao diverso, ao diferente de você. Uhum. Porque, como dizia em 1949 a, a, a Simone, né? é, não basta nascer biologicamente mulher, você tem que verdadeiramente né? construir a sua, a sua vida, a sua estrutura, a sua cultura como mulher. Então assim você dizer para mim ah tudo bem mas eles estão dando é, cesta básica estão fazendo curso né para ajudar as mulheres será que a metodologia é essa porque se fala muito assim percentual de feminicídio percentual de violência sexual percentual de violência é, psicológica mas assim qual que é o trabalho ele é só segurança é mitigador a gente só vai prender porque a legislação é bacana, mas cadê o trabalho de base para ensinar as crianças que você não pode ser racista porque ele é seu irmão, você não pode ser homofóbico porque ele é seu irmão, você não pode ser xenofóbico, moramos na Terra, você não pode ser machista nem feminista. Você tem que respeitar o outro na medida em que você se respeita. É, é, o, é o principal mandamento do Evangelho, gente. Amaia a Deus sobre todas as coisas, a seu irmão como a si mesmo. E é muito triste as realidades que você vê no SEVAN. Sabe? A mulher chega lá como biologicamente feminina. Mas ela, além de não ter uma visão de gente, de filha de Deus, de cidadã, ela não tem a menor ideia de que ela merece ser feliz. Uhum. E o trabalho para torná-la uma sobrevivente, não torná-la, mas para utilizar as ferramentas para ser uma sobrevivente e não uma ex-vítima, não é fácil, porque não tem ajuda. Marta, para além dessas questões de violência né, que a gente está falando aqui inicialmente, infelizmente, quando a gente fala em mulheres, a gente associa. Né, a primeira pauta, né, o mês que a gente pensa é violência. Para além da pauta da violência, o que, que falta para um, um prefeito, uma prefeita, que assumir esse cargo que vem agora, para pensar acho na que prefeitura, prefeitura? Eu acho que nenhum no nosso Estado, no Brasil, a gente viveu um momento agora histórico, né, que nós tivemos. Um, um Brasil com essa violência agravada com o último presidente. a gente tinha uma mulher lá, uma mulher que dava tudo para a questão do surdo, mas essa mulher não foi nem vista. e a gente tem as câmaras federais, estaduais, a, a, as municipais não temos vereadoras. quem decide as leis são homens e esses homens são filhos de mulheres mas eles nunca pensaram nas mulheres e uma das coisas que eu falo é que Goiás tem que mudar. Nós temos uma história muito triste porque as nossas candidatas mulheres, a maioria delas não nos representam. Representa seu marido, sua família. E a gente tem que começar a pensar que os nossos candidatos têm que representar a população. Enquanto a gente tiver candidatos que representam a família, representam um grupo da sociedade só, a gente não vai ter uma, boa, uma administração que tenha políticas. Que atenda as mulheres de verdade. Quando a gente fala de Eu estou política... falando de mulheres aqui, ó, mulheres, porque nós somos tantas. Tem mulheres negras, mulheres indígenas, mulheres que sofreram violência, mulheres que são trabalhadoras rurais, é, mulheres fazendeiras. Então, mas essas mulheres não são vistas, não são contadas. Né? A gente só vê essas mulheres aonde? Na pecuária. Aí sim, lá se aparece um, um outro nível de mulheres mas a gente não vê essas mulheres no dia a dia sendo contada enquanto pessoa, enquanto gente que transforma e que, que aumenta o PIB desse país, que gera riqueza, porque enquanto eu trabalho em casa, mesmo não tendo salário, eu estou gerando riqueza. Então tem que pensar nessas mulheres. A prefeitura tem, o estado tem. Olha, eu vou lembrar o caso da Nassautan aqui. Pode não gostarem. Mas é um absurdo nós ter um cara que tenta matar uma mulher por ciúme e ser nosso representante numa, numa, numa prefeitura. Isso é o nosso Estado. Nosso Estado é machista, concordo com você, homofóbico, e o nosso Estado tem que refletir e tomar posição. É uma vergonha nacional. Vamos só voltar à história do nosso oitão. É, eu sou iporaense, sou do ah. município de Iporá, é, o caso do prefeito, né? então o prefeito exercendo o cargo, é, entrou na casa da, da ex-esposa da ex e atirou contra ela e contra o namorado. Né? Ele ficou alguns meses preso, mas atualmente está solto. Respondendo E, assumiu. Ao processo. e, ele, e as, re, ele reassumiu. Assumiu é, não, o cargo, reassumiu né? as questões políticas na Câmara Municipal, o pedido de impeachment, tudo já foi para o arquivo, ele já está com força política de novo, e é muito difícil que ele tenha algum impedimento de continuar no mandato. E o que eu ia observar é só isso: o quanto na Prefeitura, no ambiente municipal, ainda mais aqui em Goiás, é, não existe na prática, e, e essa é uma das perguntas. Políticas efetivas para mulheres, porque me parece que não há o pensamento, né, a consideração de que isso seja importante. É, porque na Câmara Federal, no Senado, a gente tem uma presença até relativamente. É não vou dizer forte, mas ela existe, né? A presença existe das bancadas femininas, tem a Secretaria da Mulher na Câmara Federal. Que, claro, elas, elas são escanteadas, as pautas femininas também em Brasília não tem espaço, mas elas existem. Na Câmara de Goiânia, isso nem existe. Na Prefeitura de Goiânia, então, existe uma Secretaria da Mulher, mas a gente não vê essas políticas, né? De... Não tem. Não. Dentro do Senado também existe a procuradoria especial da mulher, né? A, na alegro e... também tem, a Bia Lima é, tem agora. É a procuradoria também. Agora é a Bia Lima. Foi a agora é a Bia, Bia. de Lima. É Esses espaços eles estão nas casas legislativas e, e, coincidência, eu estudei essas duas casas, do Senado e da Câmara no meu mestrado, foi analisar quais eram as pautas das mulheres ali dentro, e a gente percebe algumas pautas comuns. Violência, que é a primeira pauta é, algumas questões de educação, trabalho, mas geralmente fica em relação à violência e participação de mulheres na política são alguns consensos. e aí o que a Marta está falando, né? Não existem mulheres mulheres na política com efetividade somos 52% da população, mas quando a gente olha isso nas casas legislativas, no executivo, isso não não está refletido, né? Não. E aí vai impactar justamente nessas políticas que ficam paradas, né? Na verdade, nem ficam paradas, nem começam nem a existir, começam. nem, nem são desenhadas, né? Olha, para você ter uma ideia. Tem um valor. É, Quando eu falo que é, tratar o ambiente feminino, o ambiente de gênero, o ambiente domiciliar, familiar, apenas com questões é, de segurança. É chover no molhado, enxugar gelo. É muito bom, pelo menos mantém algumas vivas. A, a mulher já, está já foi violentada, né? já passou é, pela é, próxima Mas de tem violência. uma coisa que toda vez que se tenta mexer na estrutura é, educacional em prol da equidade social, da equidade de gênero, né? é, você nota um, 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 uma corrente. Né? Que consegue fazer um trabalho de desconstrução. Gente, existe uma coisa chamada grupo reflexivo de gênero, ou masculino ou feminino. No, no estado de Goiás, existe lá no, no, no Tribunal de Justiça esse grupo, desde 2000, criado na sua metodologia pela professora Vera Morceles. Tá? A ideia é o quê? É, os crimes de menor potencial, antes de serem julgados, o juiz manda para o grupo. São 45 horas durante seis meses e relatórios, tanto da assistente social como do psicólogo. Qual a finalidade? De você desconstruir aquela ideia. De 2000 até outubro de 2023, sabe qual foi o índice de reincidência de violência contra a mulher? 0,92%. E sabe o que é 0,92%? São problemas é, de transtorno mental, esquizofrenia ou bipolaridade. A maior, as falas mais incidentes ao final do, desse grupo é assim: nossa, realmente mulher pensa? Realmente mulher é, não é propriedade? Mulher pode trabalhar? Não é a minha mulher. Não, não existe isso. Esse negócio de ciúmes. Ah, ele morre de ciúme de mim. Não, é porque ele te vê como propriedade e ele acha que pode te colocar do jeito que ele quer, quando ele quer. Existe um ciclo de violência, sabe? Que você começa com um biliscão e termina na faca ou no tiro. E não é um assassinato só, sabe? Uhum. Assassinato é eu chegar numa pessoa, dar dois tiros, dar facada. É um requinte de crueldade porque ele está com tanto ódio... Aquela propriedade dele não sobre honrar ser propriedade. Não conseguiu. É como se você pegasse o seu óculos que não está enxergando, você faz de tudo e não sei mais o quê, por fim você fala assim: "Ah, vai te catar e quebra o óculos", para tentar passar a sua frustração. Então, o crime de feminicídio é um crime hediondo porque ele é um crime de re... De crueldade. Quando um homem se vira contra uma mulher, ele não está se virando contra a Laila, a Marta, a Carla. Ele está se virando contra uma cultura que falaram para ele que ela é propriedade. Como tal, ela tem que se comportar como tal. Por isso que a pauta não é só de segurança, cara. Não, a pauta é desconstruir essa visão. Gente, não é difícil. Porque, se a família não tem condição de fazer, que faça, faça o Estado. E sabe? o Estado tem como fazer. Porque tem. gerar trabalho e renda e educação... A Pelo amor de E o município pode contribuir nesse sentido. Mas, de mais né? demais conta, Porque, quando você empodera uma mulher, que ela aprende um, um, um trabalho ou ela faz um concurso, ela é capaz de manter a sua família. E ela mantendo sua família, ela sai do ciclo da violência. Ela não vai ficar debaixo do chicote pensando que a questão econômica é mais importante do que a vida dela. Não precisa de ir para o né? E nós não temos lugar para acolher essa mulher. A gente tem o SEVAM, não cabe todo mundo. Ah, é menina. muitas mulheres. Então, eu falo isso porque essa semana mesmo eu recebi um chamado, Marta. Aí na sua casa não cabe. Será que você não pode levar para a Dandara? Eu falei, a Dandara, nesse momento, não tem estrutura para receber uma pessoa para ficar lá três dias porque é risco. Né? O marido quer matar. Eu vou pôr ela lá na Dandara? E aí, vai lá e mata essa mulher dentro da Dandara? O que, é que vai acontecer com a nossa ONG? Não é para isso que a Dandara existe. A Dandara existe para empoderar. Eu disse, para quem tem que levar é para o se o Cevan não pode, isso é uma tarefa não é minha, não é do sevan é do Estado, porque o Estado e nem o município está dando, tem a casa de acolhimento, mas que hora que você atende essa mulher? Só no horário comercial? Enquanto a gente atender as mulheres no horário comercial? A gente vai ter mulheres morrendo, a meninas apanhando, nesse... meninas violentadas, até não pode mais ir para a escola sozinha. Antigamente a gente ia para a escola sozinha, não. a gente chegava na escola e voltava. Léguas. Hoje, se você anda, um quarteirão, dois quarteirão, você é violentada ou morta. Então tá difícil até para as meninas estudarem. É mais fácil é, viver na prostituição, casar cedo, arrumar um... Um cara que usa droga, que me dá dinheiro, que eu não preciso de trabalhar, que eu não preciso de fazer nada e, e vou viver na droga e vou morrer até, até o momento que eu der conta, mas pelo menos eu vou viver: vou ter meu tênis, vou ter minha roupa, vou passear, né? E isso é muito perigoso, esse outro lado. Esse outro lado é muito violento. Sim, e aí, por isso que eu queria entrar nessa questão agora, porque quando a gente fala em mulheres, a Marta já tinha falado, a gente está falando sobre uma diversidade, é um Nossa. grupo muito diverso. Nós estamos em três aqui, né, Rubens? E cada uma com um recorte diferente. Como que a gente e pode das trazer. Mulheres trans? A Beth trabalha com elas e é um universo totalmente diferente. Então, Cada recorte é um. É né? uma metodologia. A gente vai... Como é que a gente pode trazer esses recortes para a administração pública? Como é que um prefeito, uma prefeita, agora, na, nas próximas eleições, poderia pensar políticas públicas voltada, voltadas para esses recortes vários? né? É meio difícil, porque, pelos candidatos que estão se apresentando, eu não acredito... Quem sabe né? pode entrar uma cabeça que pense... Mas até agora está meio difícil. É, sobre isso que a Marta falou, e você também é. citou isso, é, Carla, que é, talvez para a gente caminhar para o encerramento, pensar por que, que essas políticas não têm voto. Né? Por que, que o candidato ou a candidata, quando vai disputar um cargo majoritário no município, não fala disso? Porque é uma sociedade estamental é um sistema, baseado né? no agro, é, na agricultura. É, é um sistema é, de terra. De terra. E como é um sistema é, de terra é um sistema estamental, tá? Existe o que manda e o que obedece. É. Uma mulher de floresta, gente, eu falo isso, vocês vão ali lá para a região nordeste, é, para a região é, infra-nordeste. Seis acham que uma mulher que foi violentada lá em Iaciara, por exemplo, vai sair da casa dela lá no rancho? Vai na polícia, na delegacia que é tratada pela polícia militar, viajar cinco horas até Formosa com a roupa que ela foi estuprada, né? fazer o corpo de delito, depois voltar. Não. Aí eles dão uma voltinha e levam ela na casa dela. Vocês acham que a família vai recebê-la? Vocês sabem que lá na plataforma da saúde, no Ministério da Saúde, Goiás. Goiás é o primeiro estado, é o primeiro, viu gente, com maior número de violência sexual. Vocês podem entrar lá, está é, escrito, está né? registrado, muito maior. Mas isso não significa que aquele registro médico tenha se transformado em registro policial para você ter uma estatística para ela gerar é, é, política uma de... política pública. É. As estatísticas. Você, você vai na secretaria hoje? É, Para você encontrar a discriminação feminicídio, gente, o Ceará ficou cinco anos sem receber dinheiro é, da Europa, porque foi descoberto lá um absurdo de corrupção nos números né, da, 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 da questão de, de violência contra a mulher. Os delegados, os policiais, os escrivãos, eles não têm uma formação que lhes dê conhecimento sobre o que está escrito. E eles saberem o que, que é um crime ou outro. Um, pelo menos um dos cinco critérios dentro do Código da Mulher. Pelo menos isso, porque nós temos mais de 17 legislações, a última do final de ano, né, que amparam todo esse sistema. Vocês acham? Tem que... Mais um agora. Ah. Agora a questão. A pessoa estava com psicológico afetado. Ah, é. Ele sabe Esse fazer é sério? violência Gente, psicológica, você sabe, que, né? violência... sabe que, que é violência ah, emocional? Você é. sabe o que, que é violência moral? porque ele estava com surto psicológico. Mas você sabe o que é violência moral? É a coisa mais difícil. A Consuelo Nasser, por exemplo, sofreu todo tipo de violência física, é, psicológica, sexual, patrimonial. Mas... Respiraram para mim, Carla, por que, que ela não tem uma sororidade? Ela não consegue fazer uma união, o nome dela, pelo menos, a luta dela, consegue fazer uma união com outras mulheres e arregimentar a força. Sabe por quê? Porque a campanha que o Batista fez contra ela, né, de violência moral, que ela era uma prostituta, uma vagabunda, que ela era uma louca, que ela era uma cretina, uma péssima mãe pegou gente. E aí tem essa outra, esse outro recorte que são mulheres é, de alto poder aquisitivo que são vítimas principalmente hum. desse crime que você escreveu, falou. A Malu escreveu isso no final Patrimonial, de semana moral, agora. Né? Físico também, mas a essa ma é questão. A Malu escreveu isso, deu três personagens lá, uma mora no Alphaville, e outra mora no é, Malu dois, Longo, é, é, no Jornal Popular. É. Nossa Senhora, ela escreveu uma matéria interessantíssima, muito bem feita, em que ela mostra que as mulheres, com exceção das três, uma né? Foi na polícia. E as religiões? Nossa, nem fala. As religiões também estão aí Nossa. dentro desse sistema, nesse ciclo de violência. É, eles pegam. Muito ar. sério, porque. A gente falar de violência é muito complexo, é. viu? O, o Laila, eu acho que o erro foi nosso. Acho. De é, separar uma edição do Pode Falar para falar sobre isso, porque o nosso podcast tem essa duração de 25 minutos, a gente já passou dessa duração <laughs> e a gente precisa fazer. Outra edição e sim, podemos prometer que vamos fazer. Sim, né? podemos prometer. Está agendado já. A gente vai voltar a falar disso aqui no Pode Falar. Não só no Pode Falar, também nos outros programas, claro. né, Rubens, aqui do Sistema Sagres. Olha, a Carla Monteiro é a presidenta do SEVAM. É, acessem nas redes sociais os, é, os canais né, do SEVAM. Lá tem os contatos para ajudar, para fazer doações. É um trabalho realmente hercúleo, né? Hercúleo não, que talvez essa palavra seja meio... É Não, uma, uma referência é, masculina para dizer isso, né? Não, Mas é um trabalho ser. gigante. É. É, e também tem os canais aí pelas redes sociais do Grupo de Mulheres Negras da Andara do Cerrado, cuja fundadora, né, sócia fundadora, está aqui com a gente, a Marta Cesária. Muito obrigado a vocês duas. Obrigado, Carla. Obrigado, Marta, pela presença aqui nessa edição do nosso podcast. E claro. até uma próxima. Uma próxima Amém é, eu bem. acho que quanto mais se fala mais se tem informação e que a gente precisa é distribuir informação de forma responsável sabe de forma a transformar aquele asco que as pessoas têm dizendo que feminista é uma bicha louca né em empatia uhum. esse negócio de falar que não tem machismo e que não tem racismo, é pegar o pescoço, a cabeça e enfiar na terra. Não, e quem sabe essa consciência se torne políticas públicas, né? Como a gente Amém. tentou propor. aqui. Vamos pegar no pé Laila, deles. Obrigado pela presença nessa edição do Pode Falar, mas parece que você também vai ver. Eu que agradeço, sim. Provavelmente, Rubens, estaremos aqui outra vez. Obrigada a você que nos acompanhou até aqui nessa edição do Pode Falar. Acompanhe sempre aqui né, semanalmente o primeiro podcast de Política de Goiás. Seja aí no seu tocador de áudio ou nos nossos canais em vídeo. Na Sagres TV, o canal 26.1, aqui na região metropolitana de Goiânia. E também no nosso canal no YouTube, sempre nas sextas-feiras, às oito da noite. Tchau, tchau. Até mais. Até a próxima.